gracias a todas y a todos por la vuestra presencia. Empezamos la parte académica de una Semana Galega de Filosofía. Un compañero de la Universidad de Vigo tenía que hacer esta presentación, pero por razones imprevistas y también imprevisibles, pues sustituyó. Inauguramos esta 22ª semana no plano académico coa presencia do profesor Jean-Louis Boutin e para nós é unha honra telo porque reúne na súa labor profesional múltiples dimensións que dunha ou outra maneira van aparecer nas distintas ponencias da semana. Economista, filósofo, investigador, desempeña o seu traballo profesional na Universidade de Tecnoloxía de Compiègne e no Laboratorio ISIS, Investigación, Sistemas e Estrategia da Sorbona, xunto con outros colegas. Así mesmo, traballa con frecuencia en distintos países do mundo, tan dispares como poden ser desde Cuba, Hong Kong, desde Tokio, Brasil, e mesmo Francia, Alemania e outros países europeos. En cuanto ao seu currículo pormenorizado, así como as publicacións relacionadas con este tema, porque non había lugar a apoiarlas todas, no dossier da semana, tédelo xa, eu non vou repetirme, por ganar un pouco de tempo e de minutos. Si que me chama a atención en que un intelectual polémico, moi franco, no doble sentido, non só no sentido nacional, e vai a defender posturas que ao principio poden chocar, e ao mellor ao final tamén, aparentemente a veces contradictorias, a relación capitalismo, ecoloxía, sociedade, pero para iso está, e por iso precisamente por o que inaugura, porque buscamos un reforzo do labor crítico da semana, que desde o primeiro día e do primeiro acto queremos que este presente. A parte das actividades como investigador, filósofo, economista e en parte no campo da socioloxía, tamén destacamos o seu labor desde o ano 2000 como director da importante revista Multitud, que se ven ten algún problema neste momento, pois é tamén outro tema de discusión despois no coloquio. Moitas gracias por a súa colaboración e é un placer telo con nos. Bom día. Quería naturalmente agradecer ao profesor Pérez, a Fernando Pérez, tamén meu caro amigo Paco San Pedro, também toda a gente que permitiu esta manifestação. Eu vou falar, me desculpe, eu vou falar em português, mas eu vou falar em português do Brasil. Mas eu acho que é mais fácil para você entender. Eu vou também falar uma mistura, um pouquinho, porque eu já aprendi o brasileiro da criança e depois eu aprendi o italiano. Então, faz uma mistura de ítalo-portanhol. me desculpa, mas o essencial é entender-se, não é a pureza da língua. Então, eu vou fazer uma... tentar pôr no tema da sustentabilidade o tema correspondente, que é muito importante, que é a mudança do capitalismo. Porque, como foi já notado por o síndaco do MER da cidade de Pontevedra, toda a gente está falando hoje de sustentabilidade. As empresas que mais vergonhosamente fizeram as mais grandes poluções estão hoje falando de desenvolvimento sustentável quando eles vão
unicamente fazer correções parciais dos gastos que já produziram durante mais de 2 séculos, por exemplo. Então, essa temática do desenvolvimento sustentável ou do desenvolvimento durável é uma coisa muito importante. Eu, enquanto eu estou legado ao Partido dei Verdi francese, é uma questão que naturalmente é importante para nós. Para nós. Então, vamos ver os seguintes pontos. Se naturalmente, se tivesse problema de comunicação, não tem problema, você pode. Estamos aqui não numa fala de uma conferência, eu considero isso como um seminário de reflexão. Então, vamos ver finalmente, depois de uma introdução, vamos definir primeira parte o capitalismo cognitivo na sua especificidade. Irredutível a mais uma versão do capitalismo industrial pós-fordista, porque isso é o perigo, que a sustentabilidade pode tornar-se, voltar-se a o enésimo, a mesma ideologia do progresso, do desenvolvimento, do sacrifício necessário para um porvenir melhor. E naturalmente essa ideia tem que criticá-la muito seriosamente. Em segundo lugar, eu queria explorar as mutações dos conceitos fundamentais como valor, riqueza, desenvolvimento, exploração, dominação, trabalho, tipo de acumulação, empresa, assalariado. Porque tudo isso está em jogo no tipo de questões sobre a sustentabilidade. E pois, eu queria, na terceira parte, mais problemática, mais filosófica, pôr em questão uma questão importante, que é desde o Renascimento foi sempre pensado no Ocidente que a ciência, o conhecimento, devia produzir ação, intervenção, modificação da terra, das relações humanas, da produção materiais. E agora estamos pensando, provavelmente, estamos vivendo uma mudança, uma volta importante. Pode ser que muito conhecimento, muita ciência não nos porta a mais intervenção, pode ser que o princípio de precaução a não ou abstenção de intervenir, de volta-se a ser ou a mais política e inteligente resposta à pergunta do desenvolvimento sustentável. E isso é uma pequena revolução, porque no Ocidente, para nós outros, ciência, conhecimento, foi ligada sempre à intervenção ativa com o sentimento, pensamento, que não era talmente grave intervenir, que não poteva criar esta intervenção outros gastos não visíveis no ambiental, no ambiente
global. Então eu queria, isso é um problema, porque pode ser também essa não intervenção a o mais grande aliado a um conservatismo ou, dizemos francamente, ao status quo dos dominantes em frente aos que querem sempre mudar, cambiar a situação, porque a situação dele é muito mais fraca, muito mais frágil. Então, vou fazer uma pequena introdução. A partir de 1975, a globalização traduz a entrada do capitalismo numa terceira configuração profundamente nova em relação tanto ao primeiro capitalismo, mercantilista e esclavagista, como ao segundo, industrial e assalariado. A coerência dos três pilares, o Estado-nação moderna do absolutismo, a economia política e os direitos de propriedade, que tinha constituído as condições de eclosão da Revolução Industrial, foi assegurada, em larga medida, pelo projeto de transformação da natureza da Revolução Copernicana, completado pela abordagem galileico-cartesiana da natureza, bem pelo projeto libertador do Renascimento e, finalmente, pelas três grandes revoluções políticas, a inglesa, a americana e a francesa. Nessa nova grande transformação, a fala é do Polanyi, que estamos a assistir, todos esses pilares são postos em causa. O conceito de nação e da soberania, a substância do valor econômico, os direitos de propriedade. A revolução das novas tecnologias, da informação e da comunicação desencadeia uma crise de propriedade tal como esta se tinha estabilizado na era clássica. Enquanto o pensamento da técnica e do sujeito cartesiano sofrem uma mutação não menos radicais com o aparecimento da ecologia, o projeto de controle da matéria extensa, enquanto a abordagem pela técnica requalificou-se como conhecimento dos sistemas vivos complexos. Este conhecimento pode desembocar na abstenção da intervenção, princípio de precaução, o que constitui uma profunda novidade no mundo ocidental mundializante desde o Renascimento. Então, primeira parte, o capitalismo cognitivo, na sua especificidade, é irredutível a mais uma versão do capitalismo industrial pós-fordismo. Apesar das mutações do capitalismo contemporâneo estarem atualmente muito documentadas, não existe hoje uma doutrina clara sobre o modo como essas características constituem um sistema coerente, nem tanto pouco sobre a questão do grau de descontinuidade, fratura, entre o declínio, o caso do fordismo, nos anos 1970, e no nascimento da chamada nova economia, nos anos 1980-2000, até a sua primeira crise no core do sistema, que já tinha ocorrido anteriormente, crises na periferia, por exemplo, no 1995-97, no sudeste asiático, mas foi primeiro o Brasil, depois o México, que já começaram a crise. O defeito da tese da financiarização, que você pode encontrar nos autores franceses como Michel Aglietta, François Chenet, André Orléans e, recentemente, Aglietta e Ribeiro. Esta tese da financiarização da economia
Foi iniciada em 1971 com o fim do regime do padrão dólar ouro e as taxas de câmbio flexíveis. Depois dessa data, você sabe que os câmbios, os taxas de câmbio entre as moedas nacionais foram completamente cambiadas, mudadas. E naturalmente, muita gente hoje diz essa é isso o responsável de tudo. Foi este o cambiamento, essa financiarização da economia que é responsável por o fracasso das poderes clássicos, poderes locais, poderes nacionais, em frente aos poderes multinacionais ou transnacionais. Do FMI, por exemplo. Mas essa tese tem um defeito, que ela sublinhou demasiado as características clássicas, pois continuista, da especulação, que sempre devalorizam o bloco material da produção. Assim foi escondido o surgimento de uma verdadeira revolução técnica e social e de uma desmaterialização irredutível ao desmantelamento e deslocação de ramos de capital. Claro que a procura do lucro era, como sempre, uma componente desse processo. Mas o problema era diferente das crises do crescimento material ou de lucro. A indústria informática e os computadores tinha aberto uma ronda totalmente nova, a vaga do crescimento imaterial, enquanto a escassez dos recursos materiais, energia, água, mostrava, por seu lado, o fim do desenvolvimento industrial. São as duas coisas que são interessantes, não somente a segunda. A moeda estabeleceu a ligação, o vínculo entre esse encerramento da fronteira e abertura de um novo campo, ou da valorização do conhecimento e da informação. Eu acho que é uma coisa formidável, um novo produto neto, a maneira de Keynes, porque a moeda evitava e continua até hoje a fazer uma rotura entre esses dois mundos divergentes. O mundo antigo da produção material é um novo mundo. A economia numérica é uma descoberta só comparável com o princípio da terra produtiva do surplus net dos fisiocratas. A economia política, que rege muitos dos nossos conceitos da política, fica sempre demorada nas suas categorias que pertencem ao século XVIII. Dar nome a esses excessos, por exemplo, explicar as razões do produto neto, tomou quase meio século do Tableau Économique d'Ensemble, de Jean-Baptiste Quesnay, 1757, até os princípios de Ricardo, 1818-19. E mais um século do mesmo Ricardo a Marx. Portanto, os proprietários escravistas, os landlords ingleses, os patrões de Manchester, já tinham uma prática capitalística. Hoje, o novo continente da economia cognitiva já tem seus lugares de produção, seu produto neto. Acontece só que a fonte da riqueza é apenas reconhecida. A única coisa que a economia política foi capaz de registrar é a crise do valor, que podemos chamar em primeira aproximação à incomensurabilidade dessa nova forma de riqueza. Dizemos de outra maneira, a suspensão da convertibilidade do dólar não foi unicamente uma afirmação chiquiana do poder de decisão político-militar
dos Estados Unidos, nem tampouco a nova governança, a busca de uma nova governabilidade de uma situação fora de controle na rede da governabilidade antártica. Registrou também a impossibilidade de pôr-se de acordo, além dos canais da soberania estadual e da ordem de Bretton Woods, sobre o tipo de acumulação. Foi essa discussão sobre a avaliação dessa nova realidade da economia numérica que fracassou a convergência atlântica, no mesmo tempo que a excepção do socialismo real desapareceu. Nesse sentido, a globalização atual não é unicamente a mundialização que já se pode encontrar na idade do imperialismo europeu, antes da Primeira Guerra Mundial. Claro que durante o terceiro capitalismo, durante a terceira grande crise, a crise hoje que venga depois da primeira crise longa do capitalismo em 1985, 1905 e 1929 e 1945, essa crise a mais longa, 30 anos, não foi atingida, completada uma revolução do capital, nem tanto uma revolução política. Pelo contrário, não foi uma revolução do capital porque na economia política hoje permanece sempre os velhos conceitos da economia smithiana. E não foi por conta do movimento operário uma revolução política, foi uma derrota até o fim do socialismo real. Ao mesmo tempo, uma contra-revolução do capital e não uma progressiva ira ou um novo deal. O que se cumpriu durante os 30 tristes anos, depois dos 30 gloriosos de Forestier? Nada mais, nada de menos, do que uma verdadeira revolução técnico-social. Devemos fazer notar imediatamente que já não se pode falar de um fato técnico independente dos sujeitos que usa e se apropria essa técnica. De que revolução se tratou, então? Da revolução da informática, do computador pessoal, da miniaturização, do silício, da fibra óptica e da supercondutividade. E, para terminar, da rede numérica do Internet, que mudou todo entre 1960 e 1995. O valor, a mais-valia, o trabalho, o processo de trabalho, de produção, o tempo de produção, como ou da reprodução, até os direitos de propriedade, inclusivamente os do contrato laboral assalariado, e as empresas, o Estado, e a soberania. Frente a essa transformação, não ficamos mais esclarecidos, por mais que procuramos as linhas de permanência. Essa globalização tem aspectos radicalmente novos quando os comparamos com as características que regiam prevalecentemente o regime do capitalismo industrial. Uma definição positiva do capitalismo cognitivo. Primeiro, temos a intuição do intelecto geral de Marx. Encontramos uma intuição do aparecimento sempre mais decisivo desse caráter distintivo da nossa modernidade em Marx, mas em um Marx desconhecido pela tradição clássica do marxismo, o Marx do general intelecto, ou intelecto geral dos Grundrisse,
num trecho muito famoso dos Grundrisse, esboço da crítica da economia política de 1857, Marx fala de uma fase na qual o comando do capitalismo sobre o trabalho, dependente assalariado, não se apresenta como dominação subjetiva do dono ou dos capitalistas ou do Estado, mas como reinado ou governo objetivo da ciência. No capitalismo industrial, a diferença da acumulação primitiva, a surda pressão econômica podia esconder a violência da dominação extra-econômica, dizia Marx. Mas após o desenvolvimento do maquinismo, o conhecimento, a produção da ciência e diretamente a produção da sociedade em geral. E o Marx escreve: o tempo de trabalho roubado aos operários parece miserável para medir os valores dos bens. Essa evocação foi geralmente entendida como a definição madura do comunismo. As pessoas farão crítica de manhã, pesca à tarde, etc. Você conhece tudo isso. Foi considerado uma representação utópica do porvir, especialmente depois que o socialismo real tinha insistido sobre a tarefa da industrialização. Somente na corrente operaísta Tronte 66, Negri 71 e André Gorz, tem, você vai achar a ideia do que o capitalismo teria já cumprido essa transição no seu interior. Mas antes que a revolução se tornasse crível, o conceito de valor trabalho para os bens mercantis e a globalidade da produção do conhecimento aparecia como um grande engano, como a mistificação do capitalismo. Eu acho que desde 1985, a intelectualidade difusa que resultava da escolarização maciça sobre a pressão operária já havia encontrado as novas tecnologias da informação e da comunicação. Agora podemos caracterizar a inteligência coletiva, que tem um papel fundamental precisamente no capitalismo. Algumas teses sobre a inteligência coletiva na era da revolução numérica. A chamada revolução numérica está conjugada a uma incrível elevação do nível da escolarização após a democratização das escolas médias e das universidades. Esse movimento é geral, se encontra tanto nos países mais desenvolvidos quanto nos países em desenvolvimento. Nos primeiros, existe uma pressão quase institucional dos assalariados e dos operários para que os seus filhos não ficaram na mesma posição social. Nos segundos países, os países em desenvolvimento, foi um impulso mais difuso dos migrantes internos e internacionais. Esse desejo de acesso ao conhecimento se encontrou com as novas tecnologias da informação e da comunicação. É a combinação desses dois movimentos que explica a própria dinâmica da nova economia. A chamada evolução das novas tecnologias da informação e da comunicação permite, ao mesmo tempo, uma mercantilização mundial dos bens de conhecimento que estavam antes bem públicos e também nacionais. A mercantilização procura esses bens em bem informação, chega a pensar a proposição muito recente de Google de numerizar, de digitalizar mais de 6 milhões de volumes, e as respostas do governo francês nacionais em frente a essa proposta. E a leva de uma crise sem precedente, a mercantilização procura transformar esses bens em informação. Ela leva uma crise sem precedente, tanto nas modalidades de extração de valor,
quanto a una destituzione della categoria mais usata dall'economia politica classica. O conhecimento não vai ser confuso com a informação. O elemento subjetivo de contextualização do conhecimento, ou de saber implícito, volta a ser determinante, à medida que o elemento informativo é numerizado e computadorizado. É por isso que a nova economia foi chamada economia da atenção. É a atenção da subjetividade que é fundamental. Essa mudança tem consequência enorme sobre o conteúdo da disciplina no trabalho. As regras não podem ser impostas por em cima. A captação da atenção, a formação do consentimento, voltam-se tanto essencial que eles são agora tarta-direitos do valor econômico. É por isso que provavelmente a ideologia do desenvolvimento sustentável volta-se a ser um elemento fundamental dessa nova disciplina. Disciplina horizontal, não disciplina vertical. Porque esta precisa do consentimento da gente para funcionar. A produção volta a ser a produção de conhecimento por meio de conhecimento, em lugar de produção de mercadoria por meio de mercadoria. No conhecimento, os valores cardinais são a aprendizagem, a invenção, mais do que o conteúdo dado, é a serialização de tipo industrial. O tempo de produção e de trabalho, no sentido do tempo agregado, não é mais um bom indicador do valor social e econômico dos bens de conhecimento. Na produção cognitiva, a separação entre a força de trabalho, como gasto de energia muscular, o indivíduo como cérebro e atenção torna-se menos pertinente para delinear a atividade humana. Isso quer dizer que a definição jurídica do trabalho assalariado vai ser mais frágil. Vai ser mais frágil no bom sentido da palavra, vai ser mais frágil no sentido ruim. Porque isso quer dizer que a privacy, o caráter privado, íntimo, não de trabalho, do ser humano, do corpo, agora volta-se a ser um elemento fundamental da exploração capitalista. Por uma valorização no mercado, enquanto eles são bens materiais, os bens de conhecimento, em sua parte mais essencial, apresentam as dificuldades conjugadas dos bens públicos e dos bens de informação. Quer dizer, enquanto os bens públicos, um bem conhecimento, não pode ser exclusivo e não é divisível. Enquanto bem informação, seu valor custa muito para produzir, mas seu valor marginal é quase nulo. E quanto mais ele é espelhado, mais valor ele vai ter. Por outro lado, seu período de valor é geralmente a muito curto prazo. Enquanto bem imaterial, apesar de precisar de suporte material, ele não se destrói no uso. Ao contrário, ele ganha valor. Nessa medida, os bens material foram mercantilizados durante o capitalismo industrial graças à atribuição artificial, quer dizer, estabelecido pela sociedade, de um monopólio temporário de uso e de fruição. O cumprimento desses direitos de propriedade foi possível porque havia dificuldades técnicas a reproduzir os bens. A invenção, a generalização da fotografia levou uma primeira brecha no quadro dos direitos de propriedade. Pois, tais características dos bens de conhecimento que nós encontramos hoje provocam problemas enormes de mercantilização e de cumprimento dos direitos clássicos de propriedade, como foram organizados no nascimento do capitalismo industrial. Ainda mais que as novas tecnologias estão reduzindo
cada vez os obstáculos a um desclosuramento geral dos bens materiais. Todo o sistema dos direitos de propriedade intelectual, a patente, a marca registrada, os direitos de autor, que conseguia um monopólio transitório de exploração, é ameaçado pelas tecnologias de reprodução de tamanho da memória numérica, da capacidade de computação eletrônica, da miniaturização, do transporte dos dados e, finalmente, da rede das redes que a internet promove a baixo custo. Hoje, a faculdade quase infinita de reprodução numérica ameaça o triplo sistema das marcas registradas, os patentes e os direitos de autor. Basta ver os processos por os telecarregamentos do peer-to-peer, os processos da reprodução dos DVD, etc. O papel eminente e hegemônico no direito burguês do abusos sobre o uso, o acesso, e o frutos, a renda que você pode frutar de deixar o uso a um outro, não funciona mais. A questão de enclosures, cercado ou clausura, volta a ser parte fundamental do câmbio e da mercadorização. Nas negociações da OMC, delinear os novos direitos da propriedade intelectual será talvez a parte estratégica para o gap entre o sul e o norte. O caso das drogas genéricas para curar o SIDA é somente um dos exemplos que teremos enfrentar nos próximos anos. Voltando ao capitalismo cognitivo, precisa sublinhar mais uma característica.